Atenção, hein? Qual é o gol mais bonito de 2017 dos nossos times daqui, hein? O gol do Iago Dias, hashtag Iago Dias tem 26%. Olá. O gol do Jonathan, hashtag Olá. Jonathan 37%. Falei. Já empatou, hein? Falei. E o Renatinho, hashtag Renatinho, também com 37%. Você escolhe 997569180, nosso WhatsApp. Até sexta-feira, a sua participação é muito importante para nós.